to meet me at it's go time. Boa noite, pessoal. Eu sou o Júnior Matheus, aqui de Pelotas. Sou proprietário aqui da Montana. Eu comprei ela em torno de uns 8 meses, mais ou menos. E eu é uma das minhas mais paixões que eu tenho. Eu resolvi fazer ela com suspensão a ar. Porque ela é aqui nessa cidade onde eu moro. Se um dia vocês virem, vocês vão ver como é triste andar de um carro aqui com suspensão fixa. Eu fiz o projeto dela, tudo, fez na Empire Suspensões, que é a do Roberto, um amigo nosso daqui, bem conhecido. E eu quis fazer ela 00, de roda 18, que é mais difícil, é tempo, é demorado, é mais complicado, mas eu sempre tive um sonho de ter a Montana 00 de 18 e negativo. É a traseira dela negativa em torno de 5,9, 5,8, mais ou menos isso aí. Da categoria dela, uma das mais baixas de roda 18. Se não for a mais, é uma delas, que até agora não tem nenhuma. E é isso, eu tenho ela com 8 válvulas de meia polegada. Ela é individual, sobe e desce qualquer lado. E é isso aí. É o meu xodó. Tá aí ela. Eu quero aproveitar o momento de fazer agradecimento a todos os meus amigos que me ajudaram desde o início desse projeto aí. Juninho, Roberto, entre outros, Alisson, todo mundo. Principalmente a minha namorada, Lidiane, que foi uma das que mais me motivou em tudo, em fazer todo o meu projeto, em investimento, que é um investimento muito caro por si, meus pais principalmente, e agradecer primeiramente a Deus, né, que ele foi que colocou essa caminhonete para mim. Ele me deu força, de lutei muito para poder ter o que eu tenho nela hoje. Gastei bastante nela, não digamos em valores, mas foi gastado bastante. Então é isso aí, então. Um abraço pro pessoal aí, pessoal do RD Filmes. Beleza.